Olha só, pra quem é low carb, pra quem é fit, pra quem gosta de fazer coisas saudáveis. Bom dia, amadas, tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem, graças a Deus. Hoje eu estou aqui para passar um bolo de banana low carb. Tudo bem que banana não faz parte da nossa low carb, mas é divina. Banana é muito bom. Então, eu vou passar esse bolo de banana para vocês. Mas antes disso, eu gostaria muito que quem não for inscrito no meu canal, se inscrever, ativar o sininho, porque sempre que ativando o sininho, sempre que eu postar algum vídeo, vocês vão ser notificados. Para compartilhar com os amigos, dá aquele joinha legal para ajudar no meu canal, tá bom, pessoal? Então, nós vamos à nossa receita. Primeiramente, eu vou passar para vocês os ingredientes, tá bom? Então, eu vou fazer o quê? Olha, 4 bananas nanicas. 2 xícaras de chá de farinha de amêndoa. Olha aqui, farinha de amêndoa. Só que eu coloquei nos recipientes para ficar mais fácil. 1 xícara de leite vegetal, tá? Qualquer leite vegetal que você tiver. 1 xícara de açúcar de coco. Se precisar, eu vou colocar 1 xícara, eu vou fazer ela queimar na assadeira. Se precisar de mais, eu coloco mais, mas por enquanto vai ser só 1 xícara. 1 pitada de sal, 1 colher de sopa rasa de fermento em pó para bolo, 3 ovos, eu já separei os ovos da Clara. E 3 colheres de manteiga ghee, tá bom? Então, nós vamos começar a nossa receita. Primeiramente, eu vou pôr o açúcar aqui e vou fazer um caramelo com ele. Aí, eu volto aqui para mostrar para vocês, tá bom? Porque senão o vídeo fica muito grande, fica ruim, tá bom? Eu vou tentar no máximo, deixar um vídeo pequeno, tá bom, pessoal? Olha aqui, meus amores, eu coloquei 1 xícara de farinha, de açúcar de coco aqui. A hora que ela começou a empelotar, a querer derreter, o que que eu fiz? Eu coloquei, fui colocando água, tá? Fui colocando um pouquinho de água, fui desmanchando. Ó, ela fica mais escura do que o açúcar comum, tá? Mas, como isso aqui é low carb, tem que ser com açúcar low carb, né? Então, esse daqui é o açúcar de coco e já está pronto o nosso caramelo, tá bom? Agora, nós vamos passar para fazer a massa do bolo. Agora, para dar continuidade ao nosso bolo de banana, eu vou bater as claras em neve, tá? Tem que bater bem ela em neve, tá? E pra nós dar um pouquinho de prontinho, batida nossa clara em neve.
Eu vou tirar ela daqui, vou colocar nessa vasilha aqui. Pra gente usar isso aqui pra bater a massa. Tirar da clara. Agora, nós vamos colocar aqui. E vamos bater a massa. Para a nossa massa, eu vou colocar aqui 3 colheres de manteiga ghee. E vou levar ao micro-ondas para dar uma derretida. Porque manteiga ghee, ela é muito dura. Então, eu vou levar ela para derreter no micro-ondas. E aí, a gente vai começar a fazer a massa, tá bom? Prontinho, amadas, aqui está a nossa manteiga de ghee derretida. Então, aqui eu coloco a manteiga, vou colocar as 3 gemas, tá? Coloco o leite, e a nossa farinha de amêndoa. Agora aqui nós vamos bater. E aqui também, amadas, eu também vou acrescentar, olha, 1/2 xícara de xilitol, tá? Vou colocar 1/2 xícara de xilitol, a pitada de sal e vamos dar mais uma mexida. Batida a nossa massa, eu vou colocar, olha, o fermento em pó, e já vou também tirar daqui, que agora vai ser na mão. Deixa eu só desconectar aqui, tirar a minha batedeira daqui, porque ela é muito grande, atrapalha a beça. Espera só um pouquinho. Prontinho, amadas, agora eu vou misturar aqui o nosso fermento em pó, tá? Na nossa massa. E, olha, aqui na massa, eu poderia ter colocado também o açúcar de coco. Só que o açúcar de coco, ele é escuro e a massa iria ficar escura. Não é essa a intenção. Eu quero que a massa fique clarinha, tá? Então, agora, nós vamos picar as bananas. Isso aqui eu vou dar um tempinho. Olha só, tô descascando as bananas, vou picar e já volto. Olha só, meus amores, eu piquei 2 bananas em rodelinha e 2 assim em comprido. Essas em comprido, compridinha assim, eu vou colocar na lateral, tá? Da forma. Vou colocar aqui na lateral da forma. E as de rodelinha, eu vou colocar elas no fundo da forma. Aí, eu vou mostrar pra vocês como que ficou, pra que vocês possam saber como que eu montei, tá? Ô, amadas, olha só, aqui eu vou misturar a nossa clara em neve, tá? Vou misturar lentamente essa clara em neve aqui. Tá? E aqui agora eu já coloquei a banana na forma e vou mostrar para vocês antes de colocar esse bolo para assar. Olha só. Olha só o jeito que eu coloquei, tá? As bananas na forma. E agora nós vamos jogar a massa aqui nessa forma e levar para assar, tá? Olha só a massa já misturada, ó, neve, com a clara em neve. O forno já tá a 180 graus, ligado a 180 graus, tá? Eu vou levar esse bolo
de 20 a 30 minutos, ou até você perceber que a massa está boa, está assada. Você enfia um garfo ou um palito, o que você achar melhor, e se o palito, ou o garfo, ou a faca, o que você pôr, sair limpinho, é porque a nossa massa já está assadinha, tá bom? Então, vamos lá, vamos levar isso aqui ao forno. Deixa eu acertar aqui, para cobrir bem as nossas bananas. E é só a gente esperar os 20 a 30 minutos, tá bom? E aí eu volto aqui para mostrar para vocês como é que ficou o nosso bolo de banana low carb. Olha só, amadas, o nosso bolo de banana. Agora eu vou desenformar, que ela já tá morna, e vamos experimentar ver como ficou. Vamos desenformar o nosso bolo. Vamos lá. Ai, tá quente ainda. Deixa eu pegar um paninho, porque ela ainda está quente. Então, olha só. Vou botar assim e virar. Espero que tenha caído. Meu Deus. Ai, ai, ai. Olha só, meu Deus. Deixa eu só ajeitar aqui assim. Olha só, deixa eu só ajeitar aqui. Peraí. Ai, cara. Olha só o nosso bolo de banana. Gente, isso aqui tá lindo, lindo. Eu vou virar a câmera pro outro lado pra vocês me ver passando mal a hora de comer, tá bom? Olha só, meus amores. Vou cortar e vou saborear isso aqui. É muito ruim tá segurando. Eu tô segurando. Olha só. O celular com a mão e com a outra cortando. É muito ruim fazer isso. Mas não tem outro jeito. Então eu vou, olha, tirar esses pedacinhos aqui, vou levar e vou saborear. Olha só, meu Deus, vamos ver como que está o sabor desse bolo aqui, gente. Vamos lá, agora é hora da gente passar mal, que tão bom. Vamos lá, olha só, olha, gente, isso aqui tá divino, divino, que tudo que ficou esse bolo de banana. Muito bom, eu amo banana. Isso aqui, olha só, amadas, vejam esse bolo, que tudo, que tudo. Muito bom. Bom demais. Não tem mesa, não? Pra passar por baixo? Hã? Nossa. Bom demais. Muito bom. Olha. Façam esse bolo. Ele é muito gostoso, tá? E não esqueçam, se você gostou do meu bolo de banana low carb, dá o seu joinha, tá bom? Quem não é inscrito, se inscreva, ative o sininho, compartilhe, gente, ajuda o meu canal, tá bom? Ajudem o meu canal. Um beijo, amo todas vocês. Tudo de bom pra vocês. Meninas, que tudo que é esse bolo. Esse bolo de banana é uma delícia. Eu
aconselho vocês a fazer. E vou pedir uma coisa para vocês, gente. Se vocês fizerem, comentem aí no meu canal, tá? É só levantar, assim, subir, que os comentários tá lá embaixo. Comentem se vocês fizeram, se vocês gostaram. Comentem se ficou gostoso. Olha, gente, esse bolo aqui de banana, olha só. Para quem é low carb, para quem é fitness, para quem gosta de fazer coisas, comida saudável, gente, faça. Ele é muito delicioso. Delícia. Façam mesmo. Beijo, garotas. Beijo, meus amores.